que é essa receita? Calma, slime, vou fazer vermelho hoje. Ó. Papai, eu acho que tá comendo as plantas. Tem que explicar o que você está fazendo, né? É, eu tô colocando o bórax e mexendo o mini slime, né? Ó, já tá quase pronto. Aí eu preciso colocar os enfeites e tá pronta a primeira slime. Feita em casa. Eu já fiz uma hoje na casa do meu irmão. Duas, na verdade. Opa. Não. O que vai nela? Vai bórax, espuma de barbear, o creme de barbear, cola e os enfeites. Não liga pra isso aqui não, tá? Porque isso aqui são os slimes que eu fiz. E eu vou colocar ouro nessa. Ó, isso aí é bórax. E eu ferrei com a colher. Toma aí a colher. Pronto, aí. Tem que colocar muito ativador, que é bórax. Mas bastante. Ó, tá quase, hein? Tá quase já, hein? Tá bem quase. Quebrou já. Mas tudo bem, vou continuar. Tento bater, né? Quem sabe é. Calma. Não, ainda não. Opa. Deve estar pronta. Não. Vou mexer mais. Ó, tá, ó, a slime já tá aqui. Tá feita. Só falta dar pra ela, só falta colocar ativador e mexer pra ela não ficar toda. O ativador, isso aí não é água? Não, é água com
ó, que acabou de segurar com 2 colherzinhas, ó. É o pozinho ali. Aí vira bórax. Isso aí é água. Não, isso aí é água misturada com aquele pozinho Isso aqui é ali. água. Isso é água misturado com o negócio ali. Entendi. Então. Mas isso aí é água. Eu perguntei esse aqui só. Isso é água. O negocinho é o que? Mostra aqui. Isso aqui, ó. Esse pozinho aqui que vira isso Mostra aqui. pra câmera. Ó, isso aqui, ó. É isso aqui que vira essa água misturada com isso daqui para ativar a slime. Entendi. Quase. Tá quase. Caramba. Opa, não ainda, caramba. Acho que você tá pondo muita água, não tá não? Tô não. Então você tá mexendo pouco. Deve ser isso mesmo. Ó, tá quase já, ó. Mas mexe direito, você acabou de colocar água. Não. Mexer só mais um pouquinho mesmo. Mamãe, tá quase. Mas bom, você Ó, vai colocar aqui, um ó. glitter aí? Tá aqui, eu vou assim. Nossa, tá muito bom, hein? Não tem que pôr mão? Agora eu acho que pode. Ativador! Qual é o ativador? O ativador é aqui, ó. Que ajuda? Meu Deus, coloca aqui pra mim o ativador. Isso. Ativador, isso é água. Não, água com glicose não. Ah, é? Mistura, tem uma mistura que é a receita, é a mistura. E Eu cozinho igualzinho assim. Ó a mamãe. Olha mesmo, deixa. E joga, né? Cai, vai. calma aí, mais um pouquinho de bórax. E a slime Tá pronto? está pronta. Então mostra aqui, muito bem. Mas só falta colocar uma coisinha. Os enfeites. Glitter? Glitter. Mostra ela primeiro, pronta. Ó, mostra essa aqui. tá slime. Que bom. Prontinho. Essa massa que boa. Tá, deixa eu tirar a colher aqui porque eu vou fazer outra. Pronto. Aí. Nossa. E os potes? Tem que comprar esses potes pra pôr os slimes. Tá, agora eu vou colocar o enfeite. Aqui, ó. Vou colocar isso aqui. Que são legal. bolinhas. Mas coloca ele dentro, não é? Da vasilha? Eu Olha os aqui, ó. técnicos, gente. Daqui, não me ajuda. Aqui, ó. Aqui. Calma aí. Eu não acredito nisso. Tô dando toalha. Tem que ser aqui no pote. Eu estou nem aí. Que meleca. Posso estar pegando as bolinhas. Isso aí quer dizer que deu errado? Isso Não não. deu nada. Não, deu nada. Só grudou aqui. Isso não deu errado, não. Agora eu acho melhor fazer no pote. Tem que ser dentro do pote. Ah, não. Acho que eu vou colocar prata. Prata. Aqui, glitter. Tem que ser tudo dentro do pote. Olha, isso não pode. Não. Isso é um bom slime? Isso mesmo. Calma aí, alguém me ajuda a abrir aqui. Por favor, mamãe. Receita do slime. Ozzy. E aí, galera do Isso tá canal? comendo? Ó, filho. É, não fala nada pra galera do canal. Tem que falar pra galera do canal. Galera. Vamos começar. Agora Muito eu vou newbie. colocar... Aqui, newbie. Olha, vai ficar maravilhoso esse slime. Você não pega fogo, não? Esse é de menina, esse é um slime pra Olivia. Mentira. Eu coloquei vermelho e ficou rosa, mas tudo bem.
Ó, gente, esse é o resultado final da slime. Ó que legal. Hoje você fez um curso, então, intensivo de slime, né, filha? Então, foi assim que ficou slime, gente. Mas eu vou fazer outra. Eu só tenho que lavar isso, né? Porque senão vai misturar com a outra slime. Eu lavo. Mentira. Então mostra aí pra finalizar o vídeo. Ó, mamãe. Fala pro pessoal deixar o like. Se inscrever no Deixa o canal. like, se inscreve no canal. E se você já é inscrito, clica no sininho pra ativar as notificações.